Agora, na página 9 do livro de atividade, a questão número 24 diz o seguinte: com 16 pontos, foi possível construir uma rede pontilhada quadrada contendo 4 pontos em cada linha ou coluna. Letra A: construa uma rede pontilhada quadrada com 36 pontos. Para ter 36 pontos e ser quadrada, quantos pontos tem que ter em cada lado? Tem que ter 6, né? Porque 6 vezes 6 é 36. Então, vamos construir lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, certo? Então, 6 vezes 6 vai dar 36. Vamos formar aqui o nosso quadradinho. Tranquilo? Pessoal, esse conteúdo, ele é pré-requisito, ele é um conteúdo base para outros conteúdos. Então, não pode ficar dúvida. Se ficar alguma dúvida, vocês têm que me chamar no particular para esclarecer. Letra B. É possível construir uma rede pontilhada quadrada com exatamente 18 pontos? Explique sua resposta. Então, a letra B, nós vamos responder que não. Existe algum número vezes ele mesmo que vai dar 18? Não. Por quê? 18 não é um quadrado. Perfeito. Então, já falei para vocês sobre o quadrado perfeito. Quadrado perfeito é aquele que, quando a gente tem o quadrado, a gente multiplica um lado vezes lado, vai dar um total, ó. Então, 36 é um quadrado perfeito. Por quê? Porque vai ter 6 de lado, certo? Agora, 18 não é um quadrado perfeito. A gente pode formar um retângulo, por exemplo, de 2 por 9. 2 vezes 9 é 18, mas não um quadrado, ok? Letra C. Uma rede pontilhada quadrada foi construída com 144 pontos. Quantos pontos formam cada linha ou cada coluna dessa rede? Bom, então nós já sabemos, nós vamos ter que extrair a raiz quadrada, né, de 144. Então eu já dei uma dica para vocês, ó. Nós temos que pensar num número que termine com 4, né? 2 vezes 2 é 4, certo? Qual outro número que termina com 4? 8 vezes 8 é 64. Então, ó, os dois números terminam com 4. 2 não é. A gente pode tentar 12. 12 vezes 12. 12 vezes 12, a gente já viu, já calculou lá na atividade anterior, que é 144. Então, nós vamos formar uma rede quadrada com 12 linhas ou colunas. Certo? Atividade da página 10 agora, atividade número 28, que vai falar o seguinte: qual é o número cuja raiz quadrada é 14? Então, ó, nós queremos saber a raiz quadrada é 14. A gente quer saber qual é o número que está aqui dentro, qual é o radicando, certo? A raiz é 14. E o radicando, qual é? Bom, se a raiz é quadrada, é muito simples, é só a gente elevar essa raiz aqui ao quadrado, ó, 14 ao quadrado. 14 ao quadrado é a mesma coisa que 14 vezes 14, certo? Muito tranquilo, né, pessoal? E 14 vezes 14 é quanto? É 196, a gente já fez na outra atividade. Certo? Então, a raiz quadrada de 196 é igual a 14.
Atividade 29 do livro de atividade, página 10. Observe a sequência e complete as lacunas com os termos que estão faltando. 1, 4, 9, 16, 25, 36, 64, 81. Então, está faltando o número entre o 36 e o 64. E depois do 81 também tem mais dois números. Vamos pensar qual é a ordem de formação dessa sequência. Olha, pensamos então nos números naturais elevado ao quadrado. 1 elevado ao quadrado é 1. 2 elevado ao quadrado é 4. 3 elevado ao quadrado é 9. 4 ao quadrado é 16. 5 ao quadrado é 25. 6 ao quadrado é 36. O próximo é o quê? É 7 ao quadrado, ou seja, 49. 8 ao quadrado é 64. 9 ao quadrado é 81. 10 ao quadrado é 100. 11 ao quadrado é 121. Agora responda as questões. Letra A, qual é a regra de formação dessa sequência? Então, ela é formada pelos quadrados dos números naturais, né? Então, é uma sequência. É uma sequência de números quadrados perfeitos. Certo? Então, ó, 1 é o quadrado perfeito de 1, 4 é o quadrado perfeito de 2, 9 é o quadrado perfeito de 3, e assim por diante. Letra B, como são denominados os números que formam essa sequência? Já respondemos isso, né? Quadrados perfeitos. Na página 11, atividade número 31. Complete a tabela com o dobro, a raiz quadrada e o quadrado de cada número dado. Então, olha lá. Nós temos o número 1. O dobro de um número é o quê? Duas vezes esse número. Duas vezes 1 é 2. A raiz quadrada desse número é o quê? Raiz quadrada, ó, índice 2. Qual que é a raiz quadrada de 1? Quanto vezes quanto que vai dar 1? 1. 1 vezes 1 é 1. O quadrado é o número elevado ao quadrado, com expoente 2. Então, o número vezes ele mesmo. 1 ao quadrado é 1. Agora, com o 4. O dobro, 2 vezes 4 é 8. A raiz quadrada de 4. Então, raiz quadrada de 4. Quanto elevado ao quadrado que vai dar 4? 2. 2 ao quadrado é 4. Qual que é o quadrado de 4? O quadrado de 4 é assim, ó, 4 ao quadrado. É 4 vezes 4, que é 16. Ok? Do 9, o dobro de 9, 2 vezes 9, que é 18. A raiz quadrada de 9. Quanto vezes quanto? Quanto elevado ao quadrado que dá 9? É 3. 3 vezes 3 é 9. 9 ao quadrado dá quanto? É 9 vezes 9, 81. Tomem cuidado, não é mais, tá? Não é 9 mais 9, é 9 vezes 9. Agora, o dobro de 16 é 2 vezes 16, que é 32. A raiz quadrada de 16. Que número elevado ao quadrado dá 16? 4. 4 vezes 4 é 16. 16 ao quadrado é quanto? É 16 vezes 16, que dá 256. O dobro de 81 é 81, 2 vezes 81, que é 162. A raiz quadrada de 81. Que número elevado ao quadrado dá 81? O número 9. 9 vezes 9 é 81.
E 81 ao quadrado é quanto? Isso a gente não fez ainda, né? Então vamos fazer. 81 vezes 81. 1 vezes 1, 1. 1 vezes 8, 8. 8 vezes 1, 8. 8 vezes 8, 64. Somando, 1 mais nada, 1. 8 mais 8, 16. 4 mais 1, 5. E 6 mais nada, 6. Então, vai dar 6.561. Agora, lá na página 13 do livro de atividades, nós temos a atividade número 38. Complete as lacunas corretamente com um dos símbolos: maior que, menor que ou igual. Bom, primeiro, letra A. 5 elevado ao quadrado. 5 ao quadrado é 25. 5 vezes 5. Raiz cúbica de 64. Que número elevado ao cubo vai dar 64? É 4. 4 vezes 4, 16. 16 vezes 4, 64. O que que é maior, 25 ou 4? É o 25. Então, a boca aberta para o lado maior. Certo? 25 maior que 4. A raiz cúbica de 343, 7. 7 vezes 7, 49. 49 vezes 7, 343. A raiz quadrada de 81 é 9. Sempre a raiz quadrada vai ser maior, né? Então, raiz quadrada de 9 é maior que 7. 7 é menor que 9. Raiz cúbica de 1 é 1. Que número elevado a 3 que dá 1? 1. 1 elevado a 100, 1 elevado a qualquer número é 1. Qual, o que, que símbolo vai então? Igual, né? 1 é igual a 1. Raiz quadrada de 729. A raiz quadrada de 729 é 27. E a raiz cúbica de 729? Quando nós temos o mesmo radicando, a raiz quadrada sempre vai ser maior, tá? E quanto que é a raiz cúbica de 729? É 9. 9 vezes 9 é 81, 81 vezes 9 é 729. Então, a raiz quadrada é maior que a cúbica. Raiz cúbica de 27 é 3, 3 vezes 3, 9, 3 vezes 9 é 27. Raiz quadrada de 16 é 4, porque 4 vezes 4 é 16. Maior é o 4. Sempre a boca aberta para o lado maior. 1 elevado a 50 é 1. 1 vezes 1 vezes 1 vezes 1, 50 vezes. É 1. E a raiz cúbica de 8 é 2. 2 vezes 2, 4. 2 vezes 4, 8. Quem é maior? A raiz cúbica de 8 é maior que 1 elevado a 50. Raiz cúbica de 8.000 é igual a 20. 20 vezes 20 é 400. 400 vezes 20 é 8.000. E a raiz quadrada de 400 também é 20. Então, os números são iguais. 25 elevado a 1 é 25. Todo número elevado a 1 é igual a ele mesmo. E raiz cúbica de 512 é 8. 8 vezes 8 é 64. 64 vezes 8 é 512. Quem é maior? O 25. Então, 25 elevado a 1 é maior que raiz cúbica de 512. Ainda na página 13, atividade 40. Com os cubinhos a seguir, é possível formar um empilhamento cúbico sem haver sobra de peças? Bom, vamos ver quantos cubinhos tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nós temos 15 cubinhos. É possível? Tem algum número que elevado ao cubo vai dar 15? Olha só. 1 ao cubo. É 1 vezes 1 vezes 1, que dá 1. 2 ao cubo é 2 vezes 2 vezes 2, que dá 8. 3 ao cubo, 3 vezes 3 vezes 3, é igual a 27. Então, o 15 está entre o 27 e o 8. É possível, então, formar um empilhamento cúbico com esses 15 cubinhos? Não, gente, não é possível, tá? Não. Ok? Porque não é um número cúbico. Aí, nós temos mais uma perguntinha.
exatamente 64 cubinhos. Então, tem algum número que elevado ao quadrado, ao cubo, vai dar 64? Tem algum número? Sim, o 4. Ó, 4 ao cubo é a mesma coisa que 4 vezes 4 vezes 4. 4 vezes 4 é 16, 16 vezes 4 é 64. Então, com 64 cubinhos, é possível. Certo, pessoal? Então, nós terminamos a correção das atividades. Espero que tenha auxiliado vocês a tirar as dúvidas. E se ainda permanecer alguma dúvida, me chame no particular, ok? Um grande abraço a todos!